Olá pessoal, aqui é a Lúcia do Jardim para quem gosta. Olha que maravilha poder conhecer sete plantinhas que eu trago nesse vídeo agora para vocês, mostrando a identificação dessas plantinhas sem a florada. E, é claro, não vou deixar de falar o que cada uma dessas plantinhas nos ajuda. Nos fortalece com essas maravilhas de propriedades medicinais que aqui eu vou falar para vocês de cada uma delas. Todas elas eu tenho vídeo no canal, onde eu mostro a identificação, eu falo sobre plantas parecidas que parece, mas não é, verdadeira e falsa. Todas elas têm vídeo no canal. E principalmente eu falo dos princípios ativos, das propriedades medicinais e do receitinha no final de cada um dos vídeos dessas plantinhas que agora eu vou apresentar para vocês. Vamos lá então? Planta de número 1 é o aça-peixe. Todo mundo conhece ele pela florada branca. Aqui, sem flores. Olha como é fácil de reconhecer. Olha as suas folhas como são lindas. Mesmo tom de verde embaixo com de cima. Aqui ele é o tronquinho dele, ó. Tem frisos. Vamos ver se eu consigo. Ah lá, vamos ver se eu consigo mostrar. Tem frisos o tronco dele. E a folha é linda. Tá vendo? E as floradas é branco. Sem flor, estou procurando o aça-peixe. Eu encontro através da identificação da folha e do tronco. E para que serve o aça-peixe? O aça-peixe, gente, ele é diurético. Pedras nos rins, inflamações, reumatismo, problemas respiratórios, por exemplo, asma, tosse, catarro, bronquite. E também ajuda a controlar a pressão arterial. Esse daqui é o aça-peixe. Planta de número 2. Daqui é a erva de São João, também conhecido como mentrasto. Agora é a hora de fazer o uso dele, porque está sem a florada, tá? A florada dele aqui chegando, olha, tá vendo? Tá começando a querer aparecer. E as suas flores é bem miudinha e lilás. Então, para reconhecer essa planta, tanto pelas folhas quanto pelo cheiro, ela tem um cheiro bem forte, o mentrasto, erva de São João. Aqui, olha, é bem peludinho, olha, o tronquinho dela. Assim, reconhece uma erva medicinal sem as flores. E o mentrasto, ele é analgésico, ele é excelente para dores de cabeça menstruais, ele combate dores cólicas intestinais, dores da artrite, artrose, reumatismo. E ele é um excelente analgésico, como eu já disse, né? É anti-inflamatório também. Planta de número 3. Aqui uma moitinha de quituco. Olha só, sem a florada, como eu reconheço o quituco, em especial pelo caule. O caule tem frisos e tem folhinhas, parecendo um pezinho de carqueja. Olha, folhinhas no caule, tá vendo? Bem agrudado no caule aqui, ó. E forma toceiras. Aqui eu tenho uma, ali eu tenho outra, tem várias toceiras de quituco por aqui. É assim que a gente reconhece ele. E o quituco serve para quê? O quituco nos auxilia. Ele é ansiolítico e calmante, estimulante digestivo, gases intestinais, anti-inflamatório, principalmente para o útero. Problemas
uterinos, o quitoco é um santo remédio, ainda para a bexiga e para os rins, e também na endometriose. Planta de número 4. E aqui, o cordão de frade sem as flores. A folha é bem rendada, olha que parece uma costura. O seu caule, aqui olha, é cheio de friso, mas a folha dele é esse formato de coração, macia e parece renda feito à mão. Olha que lindo que é. E o cordão de frade nos ajuda a quê? Ele é depurativo do sangue, combate o ácido úrico, ele nos ajuda, nos auxilia no tratamento de gota, tosse, asma, infecções urinárias, estimulante também digestivo e da vesícula. Esse é o cordão de frade. Planta de número 5. E essa daqui, sem a florada, alguém aí consegue dar um palpite? A erva botão. Olha só, sem a floração. Alguém saberia identificar sem a floração a erva botão? Olha o caule ficando ali, ó, meio azulado. Tá vendo? E a folha bem lancelada. É linda, né? A moitinha de erva botão. Com a flor é fácil. Sem a flor é o que é o difícil quando a gente está procurando uma erva medicinal. E para o que serve a erva botão? A erva botão, ela nos ajuda como protetora do fígado. Ela é antiofídica para picada de bichos peçonhentos, né? Vamos dizer assim. Estimulante da vesícula. Ela ajuda na desintoxicação alimentar. Ela auxilia no tratamento de osteoporose. E para a pele, eu já curei a dermatite na minha mão com a erva botão. Planta de número 6. Essa daqui é a pariparoba. Ela é reconhecida pela aflorada que dá aqui entre os nós. Aqui, ó. Cada nozinho desse dá uma florada. Aqui está sem a florada. Então, eu vou fazer o reconhecimento dela aqui pelos nós e por essa folha aqui em formato de coração. Olha aqui. Olha que linda que é a folha da pariparoba. A pariparoba se usa folhas, o caule e a raiz também. Ela é excelente para tosse, gripes. Ela também ajuda em problemas do fígado, intoxicação de remédio. Ela é estimulante da vesícula e excelente para doenças de pele. Essa daqui, então, é a pariparoba. Planta de número 7. O rubim, erva medicinal que sem a florada pode ser confundida facilmente com outras ervas medicinais. O seu caule, olha aqui, tem fissuras, tem laterais, ele é meio quadradinho. Suas folhas são bem picotadas e atrás ele tem nervuras. Olha que linda que é a folha do rubim. Sem a floração, ele é muito confundido com outras ervas medicinais. Tem um vídeo no canal falando sobre essas ervas que se confundem e o porquê. E o rubim? Também conhecido, é claro, como macaé.
Ele é excelente para o aparelho digestivo, estimulante do fígado e da vesícula. Ele é calmante do coração, auxilia no combate à trombose e é cicatrizante. Esse, então, é o Rubim. Viram aí, gente? Que riqueza que eu trouxe hoje para vocês! Que maravilha! Essas plantas não devem faltar aí no seu quintal. Todas elas eu tenho aqui. Uma vez ao mês eu faço vídeo de doações. Eu faço um vídeo de doações de mudas e de sementes. Às vezes só de sementes ou de mudas. Acompanhe a gente. Fique sempre ligadinho aí que essas plantas você tem que ter no teu quintal. Até o próximo vídeo.